Oi, oi pessoal, tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo bem, que também não está bem, graças a Deus. Estou aqui iniciando mais um vídeo. Vocês que for gostando desse vídeo, vai dando aquela força aí pra nós, deixando seu like, seu comentário, compartilhando para nos ajudar. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço para todos vocês e bora pro vídeo. Roda a vinheta! Olha só, pessoal, graças a Deus, olha, estava tanto dando a chuvinha, ela chegou por aqui. Tava uma seca muito feia, precisando de uma chuva. Deus abençoou e ela veio, olha. Criação lá na frente, tudo em cuidinho. Olha só, pessoal, a chuvinha veio muito boa. Olha a tua, tudo molhada. Deu uma chuva bem forte, uma ventania bem forte, olha. Olha o que aconteceu com a minha horta, pessoal. Cada chuva forte, ventania forte, a minha armação do chuchu caiu tudo, olha só. Desmoronou tudo com a chuva forte que deu, ó. Olha só, foi tudo pro chão. Olha quem tá brabo aqui falando, ó. Foi? Molhou tudo?
É? Tá gostando da chuva? Hein, louro? Tá gostando da chuva? Fala, eu tô gostando, pessoal. Olha aqui, ó. Apreciando a chuva na beirada, ó. E a aguinha tá que cai, graças a Deus. Pessoal, que nem eu mostrei pra vocês, deu chuvão, deu uma ventania muito, mas muito braba, e uma chuvona muito pesada. Aí esse negócio da horta, ó, tá com 8 meses para mais um pouquinho. Não aguentou essa ventania de ontem, que derrubou até árvore também aqui no sítio. E derrubou essa armação do meu chuchu, ó, caiu em cima da horta. Só não acertou a couve e a cebola lá que ficou intacta. Agora o resto desmontou tudo, ó. E teve um mesinho lá também, onde eu acho que quebrou mais, também foi por isso que depois que caiu, fui ver que tinha um lugar na madeirinha lá que o cupim tinha feito casa. Aí a gente passa veneno como tá escondido, a gente não vê, né? Vou mostrar, entrar lá por dentro, mostrar pra vocês como é que ficou aqui, ó. Olha, caiu, desmontou tudo, agora tem que arrumar isso aqui. Vou abrir aqui mais. Olha que me ficou por baixo, ó. Aí a ramada do chuchu lá vai morrendo, né? Brotando outro. Tá brotando outro por cima, lá vai morrendo essa de baixo todinha. Vou só um bequinho pra passar aqui. Tem minhas taiobinhas, ó, plantadas. Aí tem meus inhame também, tá por aqui, ó. Esse aqui é os pés de inhame. E assim ficou a armação do chuchu, ó. Foi tudo pro chão. Olha isso. Tá vendo que eu falei no meio tava morrendo, ó? Lá, mas tava nascendo broto novo. Isso aqui é tudo broto novo, tá nascendo de novo, ó. Só que aí como caiu pro chão, ó, desmontou tudo, ó. Vou até arrumar tudo. Derrubou alguns pés de tomate meu. Aqui dentro, ó. Eu tenho os pés de tomate, isso aqui é pé de tomate. Pé de tomate, isso aqui é pé de pimenta. Lá no cantinho lá tem hortelã-pimenta. E aqui é outro pé de pimenta. Essa pimenta dali, pessoal, é a mesma daqui, que é a pimenta chapéu, ó. Olha como é que ela tá bem carregadinha, ó. Uns falam pimenta doce, outros falam pimenta de cheiro. Eu falo pimenta chapéu, que fica parecendo um chapéuzinho mesmo, ó. Vendo aqui, ó. Olha como ele tá bem carregadinho. Aí eu tô tendo dois pezinhos. Que é esse dali e esse aqui, ó. É do mesmo. Esse aqui, ó, meus pés de tomate. Olha a altura que tá aquele outro ali, ó. Olha aqui a altura desse aqui. E já tem tomatinho também, olha só. A penquinha tá cheia de tomate. O daqui também tá tendo. Aí o daqui caiu a armação, foi tudo. Aí que virou pro chão afora, quebrou tudo. Olha só isso. Aí atingiu um pouco da cebola, ó. Por baixo aqui. E as couves até que não. Aí aqui quebrou o pé de tomate. Esse aqui já tá dando tomatinho até maior aqui, ó. Aqui. Aqui. Aqui, ó, tinha 3 tomatão aqui até bem grande, ó. Mas ter ido pro chão. Esse aqui tava o menorzinho deles. E é isso aqui, ó. Derrubou tudo. Aí do ladinho aqui, pessoal, esse aqui é um outro pé de pimenta, que eu não sei se é pimenta dedo de moça, ó. Que tem aqui. Aí do ladinho aqui minhas melancia, ó. Meus ramos de melancia. Tô com uma moitinha lá no canto, lá também é, ó.
Tá tudo de florzinha já também, começando a dar melancia. Aí aqui do lado com a couve, só que não atingiu a couve não, tá vendo? Eu até dei uma bastada, limpei ela bem, ó. Catando as folhas, que eu tava matando uma lagarta que tá dando dentro do talo. As lagartas tá dando agora aqui, ó. Tá dando aqui dentro a largata e aqui dentro, ó a diferença. Dava na folha, a gente conseguia pegar, né? Agora tá dando por dentro aqui, ó. E é isso aí, aqui ficou a nossa ramada chuchu, tudo no chão. Aí vai ter que desfazer, né? Agora desmontar isso tudo, derrubar isso tudo. Pra poder nós conseguir arrumar e tudo de novo. Aí quebrou esse pau aqui, ó. Tá tudo pregado, ó. Pregado, amarrado, ó. Ah, esse aqui é um prego. Tá pregado, mas aqui já dá pra vocês verem que o cupim tava em casa, tá vendo, ó? Aí foi onde o cupim fez casa no meiozinho por aqui afora. Que é onde caiu. E aqui tem uma casa dele, ó. Como tava essa samarra toda que tá aqui, a gente não via. Depois caiu que a gente foi ver a casa do cupim aqui, olha. Tá vendo? Vai de uma casa, ó. Tá no lugar da madeira. Agora, pessoal, vou lá mostrar pra vocês a árvore que caiu lá embaixo. Na hora da ventania, da chuva, caiu um baita de uma bandarra ali dentro do pasto. Aqui tá, ó. A árvore de bandar, tá até na beira da cerca. Tá vendo? Da hora do chuvão, da ventania, onde tardinha. Começou onde tardinha, né? Olha aqui, pocou tudo. A pejeira já tá um pouco minhocada, tá vendo? Ela já tá um pouco minhocada pelo... Vocês tinham cupim nela, alguma coisa assim, tá vendo? Olha aí, que é onde ela pocou. Dela pocar ontem, ela ficava aqui, ó. Nesse pé de árvore, olha só. Aí ela bateu em cima da cerca, ó. Na divisão da cerca do bezerro que nós tínhamos feito. Aí pocou tudo pra lá também, ó. Agora nós temos cerca e tem serviço pra fazer. Daí ela cai de cima do arame, ó. Aí juntou o arame, pocou tudo também pra cá, ó. Lá pro lado do curral, ó. Pocou a cerca todinha, que caiu em cima, né? Da cerca de arame, do choque. Agora aqui, ó. Essa bandar aqui, pessoal, era onde as arara azul e arara vermelha chocavam. Olha aqui, mostrar pra vocês onde era o ninho delas, ó. É aqui, ó. O ninho delas era aqui dentro. Até ver se tem alguma coisa que não acho que tem, não. Ixi, é bem fundo lá pra dentro, ó. Não dá pra ver, não. Ó, tem esse buraco aqui. Mas ali lá pra dentro é grandão e escuro. Então não dá pra ver lá dentro, ó. Ela chocava aí dentro desse buraco. Olha que brutone que caiu aqui, ó. Ainda vai lá longeão, ó. Cheio de gai. Aí por ela ter quebrado, arrebentado a cerca todinha, ó. Os bezerros já passou para outro pasto. Que estava no piquete de baixo, agora eles mesmo já passou para cá, ó. A cerca tudo arrebentada, né? Agora eles sobe e desce, ó, que esquece, ó. Até não arrumar, né? Agora nós temos que arrumar todinho aqui. Pra poder passar isso pro pastinho de baixo de novo. Ainda bom que não caiu na divisa da cerca ali. E nem machucou a criação, né? As criações estavam tudo pra baixo, caiu o que tava livre, graças a Deus. E é isso aí, pessoal. Terminando mais um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Para vocês que gostou, deixa aquele like. Para dar aquela força. Graças a Deus também, pessoal. Tava precisando demais de uma chuva, né? Que tava muito seco por aqui. Tava precisando demais de uma chuva. É só essa chuvada que deu. As coisas estavam tão secas. Só a chuvada que deu. Como é que já tá apontando capinzinho verde, olha. Fico impressionado como é que de um dia por outro já dá uma diferença tão grande desse jeito, ó. Que não tava verdinho assim, tudo seco. Pensei que tá tudo morto, agora tá tudo mostrando cara de verdinho de novo, olha. Agora que tá de manhã cedinho, o pôr do sol já apontou também, ó. Tá ficando bonita agora a grama do terreiro. Também tá bem seca, agora já tá verdinha.